farinha de... Ih, acho que foi. Gente, ó, ok, já. Gente, o bolo já está pronto. Agora eu vou colocar ele na batedeira, tá? Aqui, ó. Vou colocar ele. Que bonitinho. Vou colocar ele na forma. Na forma que é bonitinho. Tá? Se borrar. Vou colocar ele na forma. Em forma de bolo, tá? Olha como ficou bonito, gente. Na forma. Para puxar aqui um pouquinho. Eu gosto muito de usar colher de pau. Vocês estão percebendo, gente, que eu tô usando colher de pau? Eu gosto de usar o material aqui que o pessoal é... O pessoal usa muito colher de pau aqui no interior. E a colher aqui tá até antiga, não é uma colher nova, não, mas tá ótimo. Gente, eu untei, vocês perceberam aqui que eu untei, né? É, preparei aqui a forma, coloquei manteiga, um pouquinho de trigo para o bolo não agarrar no recipiente, tá? Então tá, agora eu vou levar o bolo ao forno. Também para não agarrar. Eu vou levar o bolo ao forno. Pronto, nossa. Yara. Todo mundo se inscrever no meu canal, Ieda Bittencourt Doria. Muito obrigada. Ieda Bittencourt Doria. Levando ao forno. Eu acho que vai caber só um. Deixa eu colocar só um, né? Todo mundo se inscreveu no meu canal. Muito obrigada.